Às 2h47 da madrugada, é nós em canal Clandestino Channel, diretamente da terra da tia Beth. Vamos lá para mais um supermercado e na madrugada fora, morcegão e sideline juntamente com o nosso brother Frajola. Temperatura menos um grau negativo. A 2011. Vamos ver aqui o mapinha deles. Nós já estamos bem próximos, né? Tá ligadinho aqui. Saí, primeira rotatória, segunda virou uma esquerda. Aí deve ter mais. Sabuã, hein? Não sei se eu já vim nesse lugar aqui. Esse KFC aqui não me é estranho, né? Crowley. Horsham, Brighton. Talvez seja assim, né? Tem que colocar um mapa de cabeça para baixo. Honda. Tem Honda aqui? Não, não tem nenhuma Honda aqui não. Tem o McDonald's. Vamos ver. Fridays McDonald's. Cadê o McDonald's? Mas acho que eu já vi nessa chulapa aqui já, hein? Shops. Ah, Fridays. Não, Fridays tá aí, ó. Pizza Hut. Também tá aí. Só que aqui não tem Pizza Hut, não. Então nós temos que passar. Cadê o diabo do ciclista? Tinha um ciclista ali? Ah, tá ali. A gente passa o Fridays, passa o que mais? McDonald's, que eu não tô vendo até agora. Subway, tá ali. Morrison's, aquele aqui, ó. Como é que era aqui o negócio? O supermercado tá aqui. KFC tá aqui. Azulzinho de Natal tá ali. Direto a gente não pode ir. Girar em torno a ele.
Ah, e a manobra aqui é ao contrário, né? Só que eu não vou fazer ela ao contrário. Aproveitar que tá de madrugadinha. Eu vou chegar com a... jogando o bumbum ali dentro já, ó. Pera aí. Olha como é que nós vamos fazer aqui agora. Ela não é besta. Mas não é no sono, semo trouxa. Cadê? Desliga, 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 desliga. Vai acordar todo mundo. Tiramos da rua, já ficou no jeito de entrar lá dentro. Porque aqui, o que eles falam? Vamos ver a cagada que eles falam aqui. É, aqui eles falam pra manobrar ao contrário. Reverse blind side. Essa aqui é essa ruim que tá aqui na frente. Ele deveria entrar, né, de frente e fazer a manobra ao contrário. Porra nenhuma. Quem tá na direção é eu, né? Eles, então, já faz o nosso modelo. Pra facilitar o negócio. Tá aparecendo essa espinha aqui agora, aqui, eu não sei que diabo que é, ó. Olha lá, ó. Tá avisando que a bateria tá baixa, né? Aí, ó. Apareceu aí ontem, né? Sei lá. Vamos lá tocar a campainha. Agora isso aqui vai ser mamata. Tem uma carreta aí já. Já tem uma carreta aí, nós vamos só soltar uma e pegar a outra, né? Ligar aqui, porque só não vejo ali o retrovisor do lado de lá. E a cachopinha estreita, menino. Eita porra nenhuma, é largo também esse negócio aqui, né? Fica fazendo drama demais. Colocar ela retinha. Vai ficar bonitinha. Aí, oi. E na primeira. Na frente aí, ó. Vou mostrar pra vocês, caros amigos. Aí, ó. E a outra tá aqui do lado, aqui, ó. Escuro, né? Não dá pra ver nada. Deixa eu engatar essa aí pra gente ir embora. Yeah. Thank you. Vamos ver se a gente sai aqui. Sem encostar na parede, sem encostar na outra, né? Porque a conta certinha. Música.
Pronto. Passou, já era. Ela tá pesada, tá carregada com lixo de oseira. Não está vazia, mas é rapidão, chegou, papum, soltou um, engatou a outra e vambora. Uma hora e meia, eu não fiz pausa nem nada, né? Quando é assim é bom. Então a gente corre lá e já pega a outra entrega. Já corre mais uma e vamos que vamos. Mas já tinha vindo aqui já. A 23, vamos pegar aqui a esquerda. Curtiu? Deixa like. É nóis. Quando eu tiro o site online mais uma vez com vocês. Beijo na bunda, até a próxima e humor. Thank you.